A reforma trabalhista chegou ao Senado e o governo tem pressa para votar o texto. Ele mexe em pontos que fazem parte do dia a dia do trabalhador, como a duração da jornada, a contribuição sindical e a terceirização. Para uns, as mudanças vão estimular a economia e gerar mais empregos. Para outros, elas vão reduzir direitos. Se a reforma caminhar no rumo que está caminhando, a gente passa a ter não mais uma CLT, mas sim uma CLC, né? Que é uma consolidação de leis capitalistas e não mais trabalhistas. Esse projeto de lei ele é muito inteligente nesse sentido, porque ele não revoga nada, ele apenas abre a possibilidade das pessoas praticarem a liberdade mantendo as proteções. Me permitam divergir. Ela retira direitos. Eu acho que isso tem de ser claramente reconhecido. Ela retira direitos, inclusive textualmente. No último artigo, ela revoga artigos da CLT. A única coisa que eu tenho claro é o seguinte: nós estamos em crise econômica, nós temos um desemprego de 14 milhões de trabalhadores, alguma coisa tem que ser feita. As comissões de assuntos econômicos e de assuntos sociais do Senado. Promoveram uma audiência pública conjunta para analisar a reforma trabalhista. O encontro contou com representantes da Justiça do Trabalho, do Ministério Público, de universidades e sindicatos. Foram quase seis horas de debates. Vamos começar este programa falando da jornada intermitente. De acordo com esse ponto da reforma, o trabalhador não recebe mais um salário fixo no final do mês, ele vai ganhar por dia de serviço. Veja agora, no Em Discussão. A jornada intermitente, qual é a crise dela? O trabalhador tem que ficar à disposição é, de uma determinada empresa e, e, e ficar sabendo nem quanto vai ganhar nesse contrato. Ele vai trabalhar duas horas, dez, vinte, a conta do final do mês chega, pagar luz, água, escola, comida. Então, como é que ficou essa questão da jornada intermitente? Que eu ainda estou com bastante dúvida. Qual é o problema da jornada intermitente? Primeiro, o trabalhador não sabe quando vai trabalhar. Ele não sabe se vai trabalhar. Ele pode ficar um mês sem trabalhar, sem ser chamado. Ele pode ser chamado num dia para trabalhar de 10 da manhã a meio-dia. E depois de 5 às 9. No outro dia, ele pode ser, ser chamado para trabalhar de 21 às duas da manhã. No outro dia, de meio-dia a uma. No outro dia não é chamado. Então a vida dele vira um inferno o trabalho intermitente está presente na sociedade só que estimulando e motivando a realidade informal. A proposta me parece é que dialoga com a tentativa de nós trazer, trazermos essa realidade para a formalidade. O grande problema é essa insegurança do trabalhador. Mas o trabalho deve está presente em outros países, nem todos. Os próprios governos, os próprios poderes legislativos estão vendo que o trabalhador ele se torna um escravo inseguro. Essas novas formas de contratação podem ser interessantes para grupos de trabalhadores, mas que sem salvaguardas podem impactar e impactam negativamente, empiricamente falando, a muitos outros trabalhadores. Eu fui convidado para o Mississippi para visar uma grande montadora no Mississippi que adota o trabalho intermitente, pelos sindicatos de lá, isso há um ano atrás, trabalho escravo no trabalho intermitente, obriga o trabalhador fica em casa esperando a boa vontade do empregador para chamá-lo e ali é só olhar com detalhe vocês vão ver que tem que ter prazo, tem tudo para dizer se aceita ou não aceita e se não for já tem mais uma multa. É trabalho escravo. Outra mudança é na jornada de trabalho. Hoje ela é de 8 horas por dia. A reforma permite que o empregado negocie diretamente com o patrão turnos que podem chegar a 12 horas de serviço, com intervalos de 36 horas de descanso. Pelo projeto da reforma, a jornada de 12 para 36 poderá ser estabelecida uh, por acordo individual de trabalho e não prever hora, hora extra. Nesse caso particular, o acordo individual pode se sobrepor ao acordo coletivo. O limite constitucional é de oito horas. Admite-se negociação por convenção, ao acordo coletivo. A reforma vem e diz que por acordo individual pode chegar a doze horas. Doze horas sem intervalo. O intervalo pode ser só indenizado, ou seja, eu posso ter em tese um acordo individual de um cortador de cana que vai trabalhar 12 horas sem intervalo. Isto é o que decorre do projeto, contrariando, a meu ver, literalmente a Constituição. A jornada normal não vai ser 12 por 36, não. 12 por 12. 12, 12, 12, 12, 12, aí depois folga três dias. Será que isso interessa mesmo ao trabalhador? isso generalizado, nós vamos tirar mercado de trabalho dos jovens do ensino médio. Porque eles não, eles ficarão excluídos dessa possibilidade. Porque ou eles vão estudar de manhã, ou à tarde, ou à noite. Então, impossível trabalharem 12 por 36. A reforma trabalhista também muda a hora do almoço. O intervalo pode cair de uma para meia hora. Não se está reduzindo, primeiro, obrigatoriamente, o tempo de refeição. Para 30 minutos. Está simplesmente dizendo: se o trabalhador, os sindicatos e as empresas quiserem, podem reduzir, tendo em vista as condições em concreto. O trabalhador quer ir mais cedo para casa, então ele não quer ficar aquele tempo todo na empresa. Ele almoça em meia, em meia hora e depois ele tem que ficar em algum canto da empresa esperando passar a outra meia hora. Ele quer ir mais cedo para casa. A empresa quer fechar a barraquinha mais cedo. Por que, que nós, ou o Poder Judiciário, ou o Poder Legislativo, vamos obrigá-lo a ficar aquela uma hora? E se o restaurante mais próximo ficar 15 minutos? 15 minutos para ir, 15 minutos para voltar, acabou o tempo de refeição. A empresa tem que oferecer as condições. E o intervalo de uma hora não é luxo, não é para. Ah, o trabalhador vai ficar jogando dama, vai ficar jogando dominó? Não, é descanso para o corpo, é fisiológico. O processo, o início do processo digestivo, ele induz o sono. O risco aumenta. Tem uma coisa chamada fadiga. Eu trabalhei em fundição, não dava tempo de eu sair do meu local de trabalho, onde eu moldava, para ir até e tinha refeitório, para ir até o refeitório, entrar na fila do refeitório com o bandejão. Comer, ir no banheiro, lavar as mãos e voltar para a linha de produção, porque a correia continuava. 30 minutos. Isso é criminoso, sinceramente é criminoso. Não é que necessariamente vai virar agora 30 minutos. Não é que necessário. O fato de admitir a negociação significa que não vai ser necessariamente uma hora para todas as categorias. A que mais nós enfrentamos problemas foi a, questão, a, a, a categoria do, do transporte rodoviário. Eles diziam: Eu não quero ficar uma hora aqui no posto, em meia hora eu como e já quero seguir caminho e chegar mais cedo. Muitas vezes a jornada pode ser reduzida para 45 minutos, não precisa ser meia hora. Eu acho que essa lei dos 30 minutos, eu acho que pensaram apenas nos trabalhadores é, administrativos, em pessoas que não fazem esforço, esforço físico. E fico pensando em todas as atividades agropecuárias do Brasil. Então, um, um intervalo de 30 minutos, ele é antifisiológico. Porque, na verdade, quando eu almoço, todo o sangue do corpo vai para o estômago para fazer a digestão. Se eu monto num cavalo e vou dar uma carreira no cavalo, ou se eu pego a foice e vou para o sol, é, eu posso ter uma congestão. Então, você fechar na lei 30 minutos como se tudo fosse igual, isso não é possível, isso é desumano. Mas não é obrigatório, senadora. Pelo que eu entendo do, do projeto, isso é negociável. Se não quiser fazer os 30 minutos, continua com, um, com uma hora. Por quê? Porque todos os direitos da CLT serão preservados. Nenhum deles será revogado. Ele apenas abre a possibilidade das pessoas praticarem a liberdade mantendo as proteções mantendo as proteções. É liberdade com proteções. O texto também cria regras para o pagamento de indenizações por acidente de trabalho. Elas ficariam limitadas a 50 vezes o valor do salário. Atualmente, nós não temos dispositivo nenhum na CLT que trate de dano moral, dano material, toda a responsabilidade que é chamada hoje de responsabilidade civil. No Tribunal Superior do Trabalho, uma das maiores dificuldades que nós enfrentamos e ainda não conseguimos resolver. Foi como estabelecer parâmetros comparativos para estabelecer indenização quando um determinado fato ocorre e um tribunal aplica uma indenização de, por exemplo, 3 mil reais e outro vai aplicar uma indenização de 300 mil para o mesmo fato. Então, ou nós estamos materializando um dano de forma mínima. Que realmente não ressarce o trabalhador, ou então nós estamos exagerando. Eu confesso que, para mim, é um dos maiores retrocessos que eu vejo, por um motivo muito simples. No direito do trabalho, vai ser o único ramo do direito onde o dano extra-patrimonial, dano moral, vai ser tarifado limitado a 50 vezes o salário. Dois trabalhadores casados com dois filhos da mesma idade. Que morre no mesmo acidente, a indenização estará limitada de forma diferente porque um tinha um salário maior do que o outro. Não é possível eu é, pensar que como são dois seres humanos que eventualmente perderam a vida é, num acidente, eu tenho que dar exatamente a mesma, a, a mesma indenização. Porque se um for de uma empresa, microempresa, para é, é, dar o dano, a indenização que ele mereceria, eu vou ter que fechar a empresa e fazer com que 10 trabalhadores deixem de ter emprego. Então, não pode deixar de ter relação com o salário, não pode ter, deixar de ter relação com a própria empresa. Imaginem a, a seguinte situação: um pequeno avião, tem lá o seu piloto, copiloto, estes têm uma bela remuneração, vamos imaginar que recebam lá 20 mil reais. Tem o restante da tripulação, vamos dizer que esses recebam bem menos, recebam 1.200 reais, um pouco mais claro o mínimo. Vamos imaginar que, por uma condição de estresse agudo que acomete piloto e copiloto, haja um acidente. Os familiares dos que recebiam até 1.200 reais terão uma indenização máxima de 60 mil reais, 50 salários contratuais. Os familiares de piloto e copiloto poderão ter uma indenização máxima de 1 milhão, porque ele recebe 20 mil reais. O que, que justifica isto? Todos morreram igualmente, num acidente igualmente horrível. Outro ponto polêmico é a terceirização. A reforma trabalhista permite a substituição de funcionários por pessoas jurídicas em todas as atividades de uma empresa. Eu ainda é, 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 não desisti do meu, da, da visão que tenho da distinção entre atividade fim e atividade meio para resolver o que é lícito e o que é ilícito em matéria de terceirização. Eu não generalizaria tudo é possível, mas eu passaria... Para a empresa definir o que é a atividade fim dela, se nós dizemos a empresa ela define o que é a atividade fim dela e aquilo ela não vai poder terceirizar ela vai pensar. Aqui, isso é que aqui é a minha atividade fim. Isso aqui eu sei que eu não posso ter, e isso é que eu não compreendo, dois trabalhadores trabalhando ombro a ombro na mesma atividade, na mesma empresa, um terceirizado e um da própria empresa. Um ganhando X, outro ganhando X sobre dois. Cerca de 80%, mais de 80% dos acidentes fatais do trabalho são com trabalhadores terceirizados. Que é um jogo de empurra. Salários menores, cerca de 25% menores, jornadas maiores, se tornam descartáveis. A rotatividade do emprego dos trabalhadores terceirizados chega a, cinco vezes, a ser cinco vezes maior do que os trabalhadores contratados diretamente. Contratação de autônomo, a pejotização está prevista na reforma. E eu pergunto ao senhor: este dispositivo retira o principal direito do trabalhador, ou seja, o reconhecimento da relação de emprego. Como fica o previsto no artigo 7, inciso 1 da Carta Magna? O projeto de lei reforça esses instrumentos da pejotização, ampliando a pejotização para qualquer área, criando a microempresa, permitindo que eu tenha uma empresa só com pessoas jurídicas. Individuais prestando serviço para mim. Os trabalhadores perdem todos os direitos do trabalho quando eles se tornam autônomos. Pela reforma, os acordos fechados entre patrões e empregados têm mais força que a lei mas o texto acaba com a contribuição sindical, o que pode enfraquecer os trabalhadores durante as negociações. Eu sou contrário ao imposto sindical, mas ao mesmo tempo eu fiz sugestão específica já na Câmara dos Deputados no sentido de retira a obrigatoriedade do imposto sindical. Mas ao mesmo tempo se cria e é uma coisa que eu tenho parece que às vezes eu prego no deserto que se cria uma Contribuição negoci sindical negocial. Para ser implementada quando for assinado o acordo ou convenção coletiva, do ponto de vista da distribuição, em número de dias. Para as entidades sindicais laborais corresponde a um dia, para as entidades sindicais patronais corresponde a 16 dias de trabalho, tributo sobre a renda equivale a 56 dias. Tributo sobre o patrimônio equivale a 11 dias. Tributo sobre o consumo equivale a 86 dias. E o total de dias trabalhados para pagar esse conjunto de tributos e impostos no Brasil equivale a 153 dias. Só que o único tributo questionado, sobretudo dentro do Congresso Nacional, é o sindical. Os demais não se, um, se falam. Eu, particularmente, sou contra o imposto. No entanto, eu sou a favor de uma reforma sindical, como um todo. Não apenas um enfraquecimento dos sindicatos pelo custeio principalmente agora, que quer se possibilitar aos sindicatos a negociação de direitos até para a retirada de alguns direitos. Negociado sobre legislado, mas fortalece muito aqui a negociação individual. Individual. Enfraquece a negociação com o sindicato, inclusive a rescisão de contrato, não precisa ninguém acompanhar mais. O empregado chega ali, está ali o empregador, faz a rescisão, ele tem que assinar. Ele, ali, ele tem que escrever que ele não vai entrar na justiça ainda. Isso é bom para quem? O peãozinho lá da fábrica? O que a Constituição e as leis trabalhistas conferem ao trabalhador é um mínimo civilizatório. E a Constituição escolheu três aspectos para possibilitar, no plano coletivo, uma negociação. Jornada, remuneração, turnos ininterruptos. O, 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 o projeto de lei acaba desbordando para várias outras hipóteses: insalubridade, controle de ponto, é, remuneração por produtividade, plano de carreira, é, função de confiança. Esse projeto, a, a partir da sua espinha dorsal, que é o prestígio à negociação coletiva, vai dar um choque nesse país em termos de empregabilidade, em termos de estímulo à produtividade, que nós não temos ideia. Por quê? Porque é o que foi feito em outros países. A negociação coletiva é central para a UTI, um dos direitos fundamentais na OIT. Então, acreditamos muito nessa ferramenta, mas também acho importante ver se as condições são dadas para ter essa, essa, para essa, a negociação coletiva possa assumir esse papel. E isso requer uma negociação construtiva de parceiros competentes e representativos. Nós reconhecemos e queremos este caminho de emancipação do trabalhador, mas nós só entendemos que o que está historicamente garantido precisa ser preservado. A negociação deve existir aqui para abrir outros fronts, para aumentar, expandir os horizontes, e não para retroceder naquilo que a história já consumou objetivamente na avaliação de vossas senhorias algum artigo, algum parágrafo, algum inciso dessas mudanças que estão propostas elas invadem a qualquer dos direitos fundamentais da pessoa que trabalha na área urbana ou na área rural eu respondo que não Nenhum projeto está em colmo e a ser contestado sob o ponto de vista da constitucionalidade. Agora, o que nós vemos realmente, nenhum dispositivo aqui, eu verifico e é, é, estudei realmente todo o projeto, estaria sendo, é, é, tisnando algum dispositivo constitucional. Eu poderia pontuar várias questões que retiram direitos previstos, constitucionalmente, inclusive. Uma para ser bem genérico. A possibilidade da pejotização ilimitada. A proposta que está vindo aí não aumenta direitos, porque todo mundo fala que está tirando direitos. A liberdade, como o senhor falou, de regular o tempo do almoço não é um direito que a gente está dando? A possibilidade de trabalhar quatro dias hoje e doze depois. Não é um direito que a gente está dando? Esse projeto. Ele está trazendo direitos, ele não está retirando direitos. Em que sentido? Ele está estabelecendo marcos regulatórios. Nós temos hoje várias formas de trabalho. Vai passando o tempo, você tem novas formas de trabalho, novas relações que precisam ser reguladas. Esse projeto ele faz exatamente isso. O trabalho intermitente existe no mundo inteiro, é uma realidade. Então, nós vamos simplesmente dizer o seguinte: isso aqui não existe, nós não vamos regular e vamos continuar tentando aplicar um, uma roupa a uma realidade. A pessoa é de um jeito, você quer colocar tudo no mesmo regime. Não existe. O ilícito vai continuar, o precário vai continuar, o ambiente vai continuar. Adoecendo, o ambiente vai continuar, de certa maneira, mutilando e até mesmo matando, porém, a partir de agora, nesse momento, né, a gente vai tornar como regra normal. A gente vai garantir que os que estão na informalidade é, estejam formais. Mas formais em que sentido? Formais mantendo a sua condição? A ilicitude ela acaba porque a lei surge e contempla, cria um limite para a ilicitude estar dentro desta fronteira? Ela retira direitos. Eu acho que isso tem de ser claramente reconhecido. Se o trabalhador precisa da condução fornecida pela empresa para ir ao trabalho, porque não há transporte regular disponível, esse tempo computa-se na jornada e será considerado, inclusive, para horas extras, se for o caso. Esse direito com a reforma desaparece. O parágrafo que trata disso simplesmente é revogado, esse direito não existirá mais. Nada pior para um parlamentar do que revogar um direito do trabalhador. E essa, esse Parlamento de Lei não está revogando nenhum direito do trabalhador. Está dizendo apenas o seguinte, olha, converse com o seu sindicato, se você achar que compensa, em vez de receber a hora in inetínere, ter mais 5% de aumento no seu salário, faça esse negócio. Se você achar que não compensa, não, vai continuar a hora in inetínere. Sabe qual é a pergunta que fica? Se esse projeto fosse positivo para os trabalhadores, ele teria o apoio maciço do empresariado nacional? A única coisa que eu tenho claro é o seguinte: nós estamos em crise econômica, nós temos um desemprego de 14 milhões de trabalhadores, alguma coisa tem que ser feita. Nos debates que eu participei com é, professores estrangeiros, eles disseram claramente. A fórmula de flex, dar uma flexibilidade maior ao sistema protetivo como um todo fez com que a inflação descesse de 20% para 7%, em 100 países. Portugal, Espanha, Alemanha, França e Itália. O que, que significou? Outra, o, o empregador que ficava com receio de contratar, porque depois ele não poderia dispensar, ou ele não poderia mudar as condições de trabalho, porque a legislação era muito rígida, ele viu nessa o que eles chamam de flex security, essa flexibilização, a possibilidade de eu vou contratar e vou contratar mais. Há um estudo da OIT, feito em 2015, envolve 63 países desenvolvidos e em desenvolvimento. E analisou o mercado desse país nos últimos 20 anos. Quais as conclusões deste estudo? Primeiro, diminuição da proteção dos trabalhadores não gera emprego e não reduz taxa de desemprego. O que, é que cria emprego? O que cria emprego é o aumento da demanda. O empresário não vai contratar, se ele tem 100 empregados e esses 100 dão conta da demanda que ele tem, ele não vai contratar mais 50 só porque está mais barato. Ele só vai contratar mais 50 se ele precisar de mais 50 trabalhos para dar em conta da demanda que ele tem. Isso é economia. As empresas têm mais possibilidade, mais interesse de contratar no momento em que tiver mais segurança jurídica. E com isso, tem a impressão que nós daríamos ao Brasil um, um, um grande avanço para. É, harmonizar as suas relações de trabalho, gerar renda, gerar produção e gerar emprego. Quem gera emprego é mercado, é o mercado. E aqui foi provado, não é retirando o direito dos trabalhadores, por amor de Deus. Se a reforma caminhar no rumo que está caminhando, a gente passa a ter não mais uma CLT, mas sim uma CLC, né? que é uma consolidação de leis capitalistas e não mais trabalhistas. Podemos olhar para a nossa própria realidade, não é? Na chamada era FHC, foram feitas reformas dessa natureza. Pergunto a vocês: tivemos um boom de empregabilidade nos anos 90? O Brasil teve pleno emprego nos anos 90? Os anos 90 são para nós uma referência de um grande marco de crescimento econômico e empregabilidade do Brasil? Não. Agora as coisas mudam porque a economia mudou e a legislação trabalhista será culpada por isto. Não me parece adequado. Portanto, está, na minha opinião, desfeita uma primeira premissa básica que tem sido sustentada pelas hostes do, governamentais, de que isso significa profusão de empregos imediatos. Nós continuaríamos com alto desemprego, porque esse não é o um único fator a, a estar dificultando o crescimento e o, do emprego no Brasil. O em discussão fica por aqui. Você pode assistir este e outros programas pela internet. É só acessar senado.leg.br/tv. Obrigado pela companhia e até o próximo em discussão.